Porque quando se planta com plantadeira, o bico ali, onde vai ser jogado o produto, vai bem próximo da terra. E aquilo ali, às vezes, pode estar entupindo, pode estar atrapalhando aquela aplicação. E com o sweeter, não, isso não acontece. Aplica normal, sem problema nenhum. É, dá essa segurança na hora da aplicação. E com outra relação ao adubo, né, na mesma linha, a mesma segurança que a gente tem com o sweeter, a gente tem com o Litofos. Que a gente teve a regulagem da plantadora no início do plantio e com uma finição no meio sem alteração nenhuma. Do início dos 200 hectares, a diferença entre aplicação, não em aplicação, o que foi jogado a mais foi 20 kg por hectare. Isso para a gente é insignificante. Você pegar um adubo, plantar 200 hectares e não ter oscilação nenhuma, isso dá uma segurança muito grande. O resultado que a gente teve com o Litofos foi em torno de 30 toneladas no alqueire. Então, quer dizer, 30 toneladas nos dias de hoje a mais por alqueire significa muita coisa mesmo. Então, mais uma segurança que os produtos da Timac têm dado para a gente. E durante todos esses anos, nós temos buscado a forma mais equilibrada na produção da cana-de-açúcar, usando pesticidas, inseticidas e principalmente a questão da nutrição da planta, na busca de encontrar a forma, o produto mais adequado para que haja uma relação custo-benefício saudável. Nesse contexto, nos últimos anos, nós temos feito diversas experiências com alguns adubos, entre eles o adubo da Rolier, que é comercializado aqui na nossa região pela Timac Agro, e que tem se mostrado bastante positivo com relação aos demais concorrentes. Nós ainda não sabemos quanto será esse ganho e qual é a relação custo-benefício que isso vai trazer, mas que vai haver um ganho, a gente sabe que vai. Porque se você for trabalhar na parte de aplicabilidade, ele é um produto que não empedra, no caso do adubo. O suíte é um produto que não suja o bico do seu pulverizador. Ele é um produto que não te traz risco à saúde. E ele é um produto relativamente barato pela aquilo que se espera que traga. Se hoje fosse perguntado, você recomendaria a utilização desses produtos? Eu diria para você, com certeza. Bom, há 4 anos eu venho usando esse produto da Timac e a gente vem obtendo um ganho de produtividade que anteriormente eu colhia 75 toneladas por hectare. Hoje, usando o produto da Timac, a gente está tendo uma média de primeiro ao quinto corte de 88 toneladas por hectare. Se eu tivesse conhecimento desse produto bem antes, já teria usado há muito mais tempo, né? Porque você ganha, né, no cultivo, né? Você pode cultivar a cana mesmo na época da seca, tal. Você consegue ter um cultivo ganho de tempo. Tem uma melhora no rendimento, né, da produtividade, né, do canavial, porque é um produto assim totalmente diferente, né? Então a gente tem maior segurança no produto em que usa, que às vezes a gente falando as pessoas não vão acreditar, somente vendo na minha área para a pessoa poder ver com os próprios olhos para acreditar que o produto é bom mesmo. Eu não deixaria de usar um produto da Fercactil, porque você tem uma garantia, você tem uma segurança no uso do produto. É um produto confiável, né? Quem usar a primeira vez vai usar 100% da área. E me dá grande satisfação, eu estou muito contente com o produto. Eu fico satisfeito pelo nome Timac, pelo uso
tal, e é um procedimento assim, totalmente diferente. Eu aconselho todo mundo a usar. Nós começamos a trabalhar com esse produto, com suíte, no ano de 2007. Foi quando nós tínhamos que tomar uma decisão meio complicada, né, onde nós cortamos cana no mês de abril. Eu preparei essa área em maio e em junho eu tinha que entrar plantando, certo? Que era uma área de irrigação, mas aí todo um processo de tirar a cana, preparar muito em cima da hora e já entrar com plantio de cana de novo, a gente tomou a decisão de entrar com um suíte para fazer essa melhora na parte de enraizamento, de perfilhamento. Ele chegou a atingir 12,5 toneladas a mais por hectare. Então, no ano seguinte, a gente fez uma área de plantio bem maior, deixamos vários pontos para poder fazer esse confronto de produção. E me chamou muita atenção, porque no outro ano também ele repetiu sempre um acréscimo em produção. Foi muito satisfatório para a nossa realidade aqui da fazenda. Então, a gente tomou de lá para cá essa decisão de todo ano fazer. Hoje a gente faz nosso plantio 100% de suíte. Pela praticidade de trabalhar com ele, né, não tem problema de entupimento de bico, você pode trabalhar até na mistura com outros produtos, ele me dá essa flexibilidade de trabalhar com ele. Então a gente, 100% da nossa área hoje, e eu estou satisfeito. Bom, aqui na propriedade a gente vem trabalhando com de 8 a 10 produtos na área, e o Fertactil Suite veio dando resultado melhor de todos. Chegou da produtividade melhor, de 1 a 3 canas a mais por metro, melhor brotação, e devido a esse resultado, hoje trabalho com 100% do produto Fertactil Suite na área. Eu vim tendo um resultado muito bom, de 30 a 35% a mais da produtividade, devido ao perfilhamento e à rapidez da brotação. Sendo que eu trabalho só com cana de 12 meses, uma produtividade muito boa, está sendo alta, 35% a mais que eu colhia antes, e estou tendo um ótimo resultado devido a esse produto aí, que está dando um bom resultado, estou muito contente com ele. A gente começou a usar o suíte da Timac Agro em março de 2013, e foi um produto que a gente viu que ele tem um arrancado bem melhor em relação ao produto convencional nosso. A gente já, só na arrancada, você via ali que tinha 10 centímetros a mais o tamanho das canas. Visualmente, os perfis ali nos primeiros 30 dias, você vê que a gente tinha bastante perfil a mais. Em torno de 90 dias, a gente fez uma contagem dos perfis e a gente constatou ali que tinha 4 perfis a mais por metro. E hoje, no visual, a cana já está com uns 10 meses. Você vê no visual que tem uns 30 centímetros de altura, um pouco maior do que o tratamento convencional nosso. Isso aí, no final de colheita, até uns 20% a mais de produtividade no resultado final da lavoura. Há 3 anos atrás, o vendedor da Timac Agro, Robson Dias, esteve em minha propriedade aqui em São Paulo, em Manduri, São Paulo, e me ofereceu um produto, o Suíte, um enraizador, trouxe 10 litros e fizemos uma experiência num pequeno pedaço de plantio de cana. Eu gostei do produto, achei que aumentou muito a parte de enraizamento e brotação da cana, e levei esse produto para Jataí, Goiás, onde eu planto hoje 1.800 hectares a 2.000 hectares de cana, e plantei toda a minha área com ele, e a brotação é muito rápida. Ajuda bastante na brotação, o enraizamento, e dá bastante força para a cana. Principalmente em áreas bastante chuvosas, que a cana tem que brotar rápido, evitando apodrecimento. E eu indico para os meus amigos hoje lá, para o pessoal que planta, e estou muito satisfeito com o produto. É um produto que eu não deixo de usar nos meus plantios de cana. Inclusive, algumas áreas até estou fazendo
já em soca e acredito que estou tendo resultado já na soca também, cortando a rua da cana e aplicando ele. Bom, faz 3 anos que nós estamos usando o produto. Até a primeira vez foi uma coisa atípica, que foi uma cana não de ano e nem de ano e meio. Foi uma cana que foi plantada em junho, debaixo de chuva, um solo meio arenoso, onde ela respondeu muito bem, tá? Que foi uma testemunha, ela respondeu muito bem na brotação e no perfilhamento. E depois nós usamos ano passado e já estamos no terceiro ano usando, com um custo-benefício que para mim está essencial. Tanto é que aqui tem a parte que foi aplicada e a parte que não foi aplicada.